que o grande desafio que nós enfrentamos foi a questão dos exames e das consultas que estavam represadas desde 2013. Com isso, nós instituímos o sistema de mutirão, contratando os prestadores de serviço. Algumas dessas filas nós conseguimos zerar, outras estamos continuando a fazer este mutirão. A intenção é fazermos com que a população se beneficie exatamente com os exames o mais rapidamente possível quando solicitados pelo seu médico. Em segundo lugar, a questão das cirurgias eletivas. Nós precisamos dar agilidade a um grande número de cirurgias eletivas que também estavam represadas já há muito tempo. Para isso, nós fizemos parcerias com alguns hospitais, já conseguimos, fizemos parcerias com a Secretaria de Saúde do Estado e agora, mais recentemente, nós fizemos um termo de cooperação com o Hospital Marieta, em que nós vamos realizar 1.770 cirurgias eletivas até o final do ano de 2018. A nossa administração está centrada no acolhimento das pessoas, na humanização com que tenhamos que atender essas pessoas. Nós temos um compromisso com a cidade de Itajaí, fazermos com que o SUS em Itajaí seja exemplo para Santa Catarina e faça destaque, não só aqui no estado, mas também no Brasil.